Eu estou dentro da Gruta dos Milagres, no Monte Manaim. É chegado o momento que eu vou orar por você. Você que mandou o seu nome, o pedido de oração, os telefones da nossa equipe que durante todo o programa passaram aqui na tela, eu vou orar por você. Se você ainda não mandou o seu nome, não mandou o seu pedido de oração, eu quero que na hora da oração você concentre-se em Deus e concentre-se na causa que você tem pedido a Deus, uma saída, uma solução para que eu ore em favor da sua vida. E depois eu quero que você entre em contato com a nossa equipe. O povo está sofrendo muito. O povo está sofrendo muito. E não pense você que é só você que está passando por uma luta tão grande na sua vida. As pessoas têm sofrido muito por causa de doença mandada, vício colocado, espíritos das trevas que entram no caminho de uma pessoa e amarram tudo. A pessoa faz de tudo para vencer na vida e só perde, perde, perde. Um negócio que tem tudo para dar certo começa a dar tudo errado e nada explica tantos fracassos. Porque é uma batalha de ordem espiritual. Se a luta ela é espiritual, não adianta você buscar lutar de forma natural ou culpar alguém por isso. A ordem é espiritual, então é em espírito que você vai para o enfrentamento, para a batalha que está sendo travada na sua vida. Todas as vezes que eu entro aqui dentro da Gruta dos Milagres, no Monte Manaim, e vejo tantas muletas, cadeiras de rodas, vejo tantas fotografias, eu vejo que pessoas estavam sofrendo terrivelmente em suas vidas por causa de uma doença de ordem espiritual. O físico estava apresentando sintomas de uma doença que era de ordem espiritual. E aqui dentro, o Espírito de Jesus libertou essas pessoas desta enfermidade. E por isso tantas muletas, cadeiras de rodas, tantas fotografias de pessoas que foram alcançadas pelo poder do Espírito de Jesus aqui dentro e foram curadas, libertadas e transformadas pelo poder de Deus. Doenças que, mesmo diagnosticadas, quando não há um prognóstico com cura, não é o fim, não é a última palavra. A última palavra não vem dos médicos, a última palavra vem de Deus. E da mesma forma que o Espírito de Jesus tem curado e libertado milhares de pessoas aqui dentro, eu quero orar para que você também seja alcançado por esta força irrebatível, incomparável, e seja também um milagre de Jesus. A palavra de Deus em João capítulo 2 nos conta sobre o primeiro milagre que Jesus veio operar quando estava fisicamente aqui na terra, que foi em Caná da Galileia. Ele, num casamento, o vinho havia acabado. E naquela época, o vinho acabar no casamento significava algo muito terrível. Uma vergonha muito grande para os noivos e para as suas famílias.
E Jesus transformou a água em vinho e salvou aquele casamento. E no capítulo 2 do Evangelho do apóstolo João, no versículo 7, a partir do versículo 7, nos conta a orientação de Jesus para operar aquele milagre. Diz assim: disse-lhe Jesus: enchei de água estas talhas, e encheram-nas até em cima. E disse-lhes: tirai agora e levai ao mestre-sala. E levaram. E logo que o mestre-sala provou a água feita vinho, não sabendo de onde viera, se bem que sabiam os empregados que tinha sido tirado a água, tomou o mestre-sala ao esposo, chamou o mestre-sala ao esposo e disse-lhe: todo homem põe primeiro o vinho bom, quando já tem bebido bem, então serve o inferior, mas tu guardaste até agora o bom vinho. Ou seja, o vinho do milagre de Jesus, o vinho que Jesus transformou a água em vinho, foi melhor do que o primeiro vinho que havia sido servido na festa do casamento. Sabe, tudo que Jesus faz, toda a obra de Jesus é perfeita. Aquilo que eu não consigo fazer, você não consegue fazer, Jesus faz e faz de forma perfeita e maravilhosa. Talvez, diante da sua realidade, você tenha andado desgostoso da vida, desesperançoso. E eu quero dizer para você que tudo tem jeito para Deus. Tudo é possível àquele que crê. E nesse lugar tão forte, onde tantas pessoas foram curadas pelo Espírito de Jesus, tantos desenganados pelos médicos, tantos que estavam terrivelmente escravizados por espíritos de vício, foram libertados e curados. Eu quero dizer para você que da mesma forma que Jesus, o mesmo Jesus que salvou esse casamento, da mesma forma que ele salvou este casamento, operando o milagre, transformando a água em vinho e fazendo a alegria ser muito maior, ele fará na sua vida. Tudo que você já viveu na sua vida até hoje e pensou: fui feliz e hoje não sou mais, não é nada diante da alegria que Jesus quer fazer na sua vida. Tenha certeza que em Deus o melhor da sua vida ainda está por vir. E da mesma forma que Ele tem operado aqui dentro, na vida de milhares de pessoas, eu quero dobrar os meus joelhos e pedir a Ele que opere na sua vida o milagre que você precisa. Eu vou dobrar os meus joelhos e vou orar em seu favor. Senhor, meu Deus e meu Pai Todo-Poderoso, eu te apresento esta tua filha, este teu filho que me assiste agora, e daqui, de dentro da Gruta dos Milagres, deste lugar aonde o Espírito do Senhor Jesus curou e libertou milhares de pessoas, eu intercedo por esta vida, por esta casa. E lembro, meu Pai, que a tua palavra diz que Jesus salvou um casamento, transformando a água em vinho em Caná da Galileia.
Ó Senhor Jesus, nada é impossível para o Senhor fazer. Que da mesma forma que o Senhor salvou este casamento em Caná da Galileia, transformando a água em vinho, o Senhor também transforme a vida desta pessoa que precisa deste milagre que só o Senhor pode fazer, para que ela vença, seja feliz e testemunhe o teu poder. Eu oro, meu Pai, na força e no poder do nome santo de Jesus. Amém, amém e graças a Deus.